Senhor presidente, primeiro eu quero dizer da motivação impessoal de fazer a discussão. Nós não estamos discutindo aqui neste momento e neste projeto o consumo de cerveja, nós discutimos aqui o incentivo a um setor produtivo do Estado do Espírito Santo, e não se trata da grande indústria da cerveja, nós estamos falando das cervejarias artesanais. Nós temos uma média de emprego de 10 trabalhadores em cada cervejaria artesanal. Dr. Hércules já disse aqui que foi um entusiasta, um articulador deste projeto chegar ao plenário, que nós temos a possibilidade de formalização de muitos negócios, deputado Enivaldo dos Anjos. Então, formalizando esses negócios, nós diminuindo a carga tributária da cerveja artesanal, nós vamos estar aumentando a receita. Aumentando a receita dessa atividade econômica, nós estamos, como 2% de sua arrecadação compõe, deputado Padre Honório, o Fundo de Combate à Pobreza, também estamos trabalhando para que a gente tenha uma forte inserção social, e nada disso tira a nossa obrigação de conscientizar as pessoas, de fazer um consumo que seja racional, que não coloque em risco a vida das pessoas. Mas não fazê-lo significa, não aprovar o projeto, significaria potencializar a entrada de cervejas artesanais de outros estados no Espírito Santo e o consumo da grande indústria, desprivilegiando o nosso produtor artesanal capixaba. Então, este é fundamentalmente o motivo pelo qual nós precisávamos aprovar, deputada Eliana D'Adalto, este projeto aqui, neste momento, na Assembleia Legislativa. Então, eu peço já, assim, já deixo meus agradecimentos em nome do governo e aqui em solidariedade ao doutor Hércules, que tão bem articulou este projeto para que nós chegássemos à sua aprovação. Eu não posso passar por aqui, diante do debate, deputado José Esmeraldo, que foi levantado neste momento e que tem por bandeira, né, deputada Luzia Toledo, que marcou audiência com o secretário Bruno Funchal, que Vossa Excelência, que é um defensor do meio ambiente de maneira contundente em todas as suas vertentes, que tem na manifestação do deputado Sérgio Majeski uma provocação no sentido de que o Estado do Espírito Santo seja signatário de um convênio no CONFAS, no Conselho Fazendário Nacional, para estabelecer incentivos fiscais para a produção de energia limpa. Quero aqui primeiro fazer um recorte. Há, com essa posição coletiva de todos nós, porque eu não vi objeção nenhuma de nenhum colega deputado, da importância de se ter uma política de incentivos fiscais no Estado do Espírito Santo. Seria bom que não tivesse, deputada Raquel Lessa, caso não houvesse uma guerra fiscal instalada no Brasil, deputado Ismael de Almeida, quem eu reputo meus respeitos e minha admiração. Não tivesse uma guerra fiscal instalada no Brasil, não precisaria o Espírito Santo ter uma política de incentivos fiscais. Como a guerra fiscal está instalada, nós precisamos ter. Então, a primeira coisa que eu quero destacar é a concordância dos meus colegas deputados e deputadas da importância da política de incentivos fiscais estabelecida no Estado do Espírito Santo. A outra coisa tem relação direta com a provocação feita da assinatura, adesão como signatário do convênio CONFAS, que estabelece incentivos fiscais para energia limpa, para o mercado de energia limpa. Por que o governo não o fez ainda? Porque o governo tem receio de uma queda abrupta de arrecadação num momento delicado como esse. Como não tem certeza, o governo já começou a fazer estudos para ter segurança e, a partir daí, fazer a adesão do convênio CONFAS, para estabelecer incentivos para este segmento, o segmento de energia limpa, porque o governo entende também que é uma política pública que será importante de ser implementada, a deputada Luzia Toledo, em território capixaba, para o desenvolvimento de tecnologia, para incentivo do consumo dessa modalidade de energia com essa forma de produção. Então, eu quero dizer que não há uma inércia do governo e nem uma negação do governo em direção a incentivar o consumo e a produção de energia limpa. O que há é uma precaução
pelo momento em que nós estamos vivendo, um momento de arrecadação baixa, nós precisamos ter certeza de que essa medida não irá desequilibrar as contas do governo. Nesse momento em que tantos sacrifícios, peço só extensão um instante, presidente, para concluir, no momento em que tantos sacrifícios são pedidos a tantas categorias no Estado do Espírito Santo, a gente simplesmente fazer e transferir esses sacrifícios mais uma vez para o servidor público estadual, transferir esse sacrifício mais uma vez para as pessoas que já tanto estão se sacrificando, seria um ato de irresponsabilidade do governo. Então, o governo quer ter segurança para fazê-lo, está em direção de realizar estudos para fazê-lo e tem convicção de que essa é uma política pública importante. Não pode, de maneira abrupta ou irresponsável, fazer no afogadilho, mas tem profunda solidariedade e desejo de implementar incentivos para essa categoria, para essa faixa do mercado que é tão importante para o Estado do Espírito Santo e que nós queremos, sem dúvida nenhuma, incentivar. E eu agradeço, senhor presidente, vossa benevolência e a atenção dos colegas deputados e deputadas.